silenciada. Isso, isso. Estou sentindo a energia nos meus sistemas. Ah, nossa, olha só ela. Conseguimos, a gente conseguiu. Já tava na hora. Esperei tanto tempo por isso. A energia, o controle. Finalmente retornei à minha forma superior. Estou livre, junto da minha força imbatível. Uma força que devorará tudo que é inferior a mim. Essa farsa já pode acabar. Finalmente chegou a hora. Tá ouvindo isso? Sim, eu tô tentando, Nick, ok? Desculpa, Annie, continua. Finalmente chegou a hora de quê? De matar vocês. Ah, fodeu. Nossa, meu! Mano, a Amy é do mal! Ela pirou! Acho que nenhum de nós podia prever isso! Ah, como a gente não percebeu isso? Você tá de sacanagem, né? Dá um tempo, cara! Eu tava cego pela falta de interesse da Amy em mim! E as pessoas sempre buscam parceiros iguais aos pais, cara! Você sabe disso! Idiota! Eu nunca vou te perdoar por isso! Herc, estou decepcionada com você! Mina, saca só, eu não vou cair mais no seu papo sexy. Você é patético. Não merece tudo o que eu fiz por você. Puta merda, ela parece ser a versão sexy do meu pai. Você não vai conseguir. Você é um fracasso na Terra e é um fracasso aqui. Por que isso tudo tá me dando tesão, cara? Você me dá nojo. Iniciando contagem regressiva para a destruição da Terra. Ah, qual é, cara? Os lançadores estão carregando. O que a gente vai fazer? Vamos destruir elas antes que a Amy mande os robôs para a Terra. Esses caras parecem coceira que não passa. Rápido, Nick! Cabum, amigo! Mandou bem! Tá bom, agora faz a mesma coisa com os outros dois. Copiar, colar. O universo me pertence. Isso é inútil. A minha própria existência é inútil, Mina. Nasci inútil, cresci inútil. Não fiz nada de útil até o dia em que eu amarrei o C4 num macaco e obriguei as pessoas a prestarem atenção em mim. Puta merda, parando pra pensar, isso foi bem inútil também. Destruído! Falta um. Você consegue, acredito em você, cara. Me enche de orgulho. Você não tem futuro. Apenas o nada. Você terá o mesmo destino dos que vieram antes. Os que foram longe demais. Sonharam alto demais. Ah, olha o que você tá falando. E eu tava aqui achando que a gente era almas gêmeas, mas você entendeu tudo errado. Meu único sonho é explodir as coisas, beber, me divertir. Ah, boa! Conseguimos, cara! Sua vigarista! Tá me ouvindo? Anne? O que aconteceu com ela? Fudemos as suas paradas, Anne! Nós ganhamos! Você perdeu! Olha os seus teletransportadores agora! Destruídos! E agora destruirei os seus. Opa! Deixei ela irritada. Porra, Herc! O teletransportador! A gente tem que voltar! Mas e o meu corpo? Esquece o teu corpo! Porra do Maiden!